Entrega RS. Você já ouviu falar? Pois é, estou aqui com a Laura Mostardeiro, que é a mentora do Laura Desapega RS, não é, Laura? O que que é o Laura Desapega RS? Bom, o Laura Desapega RS é um trabalho que eu e a minha equipe fazemos quando a gente entra dentro de um local, tá? Que pode ser feito de duas maneiras o trabalho. Um é a venda de tudo que tem dentro de um imóvel, de uma residência, desde imóveis e objetos. E a outra maneira é, a pessoa não tem uma casa inteira, mas tem alguns itens que ela quer desapegar. Daí a gente também vai lá e tem a possibilidade de compra. Tá, daí se vocês forem fazer todos os itens de uma casa ou de um estabelecimento comercial, vocês fazem um dia aberto, uma semana aberta, e as pessoas vão visitar e tá tudo etiquetado, com preço, tudo avaliado, é isso? Isso, Carmen, isso mesmo. A gente vai no primeiro momento até o local, faz uma avaliação de tudo que tem dentro, tudo que é possível arrecadar de valor, né? Quanto que claro. É possível de venda. Depois, num segundo momento, a gente vai lá, organiza, coloca preço, divulga e vende. Mas tudo, né, Carmen? Desde móveis grandes, sofá, cadeira, mesa, até objetos menores, tipo louças, claro. Enfeites, cristais, enfim, tudo. Não precisa nem ser peça assim que tem um valor mesmo, não é, Laura? Sim. Peças comuns também, não como, é? Até peças de maior valor e de menor valor, a gente vende não, tudo. Isso é uma excelente oportunidade para quem precisa comprar, porque tu compra muito barato, não é, Laura? Tu pode montar uma casa, isso. Não é? Com peças super baratas, porque vai desde louça, talher, tudo, gente, de uma casa. E para quem tá vendendo também é muito bacana, porque tu vai fazer dinheiro com aquelas peças que tu não vai usar mais. Isso, que a princípio as pessoas, como é que era antes? A gente dava tudo, né? É. A gente tinha que desocupar uma casa, as pessoas saiam dando, chamavam alguém para buscar. Hoje é possível fazer a venda, né? Tem esse trabalho de tá, e a pessoa que se encarrega em retirar a peça e levar para casa, sim. Ela que tem que conseguir alguém para levar. É, isso, frete é por conta de quem compra, a gente até indica algumas pessoas claro. Que a gente conhece, mas a cliente compra e retira. Tá, e você fica sabendo tudo do Laura Desapega RS na página do Face do Laura Desapega RS, porque ali a Laura diz aonde é que vai ter a venda na semana. Claro, né? Também agora no Insta, né, a Laura claro. Desapega RS. Ah, ela está no Insta também, isso é bom. E também, falando da outra forma de trabalho, que é, a pessoa não tem uma casa inteira, mas tem alguns itens que ela não, por alguma razão, fechou um ciclo, não claro. Faz mais sentido, que também pode desapegar, que daí nos liga, a gente vai até o local e tem a possibilidade de a gente comprar esses itens. Existe, então, a possibilidade de compra de vocês, isso, não é? Isso, existe. Gente, para vocês terem uma ideia, até os antiquários costumam ir nessas casas que vocês abrem para fazer venda, não é, Laura? Isso. Porque às vezes a gente encontra verdadeiras maravilhas, não é? Coisas muito legais, maravilhas. E funciona assim, ó, você liga pra Laura, a equipe da Laura e a Laura vão até você, fazem uma avaliação, essa avaliação não tem custo nenhum, isso. Tá? Eles ganham um percentual sobre o que for vendido. É isso aí, não é, Laura? Isso aí. Todo mundo ganha. E é tudo por nossa conta. Tudo por conta de vocês. Que a gente já tá lá trabalhando, é tudo por nossa conta. Vocês não se preocupam com nada, nem arrumar, porque tudo isso a equipe da Laura Desapega RS faz. Isso é muito moderno, não é, Laura? É muito moderno. Desapegar é moderno. É. Semana que vem mais Laura Desapega RS pra vocês.